Gente, no vídeo de hoje, Larissa Miranda está aqui em Nova York. Ai, meu gente, deixa eu pegar aqui minha lembrancinha. Tô aqui, ó, na Times Square, de frente, de costas, para a escadaria da Times Square. Gente, esse lugar aqui tá todo iluminado. E eu queria bater um papo com vocês, porque eu vim aqui, eu tô morando na Flórida. Pra quem não sabe, eu moro em Orlando hoje. E a gente veio aqui, eu e o meu marido, pra comemorar o meu aniversário de 28 anos! Vai ter um vídeo aqui no canal, tem um vídeo aqui no canal super completo, mostrando como que foi essa nossa viagem completa, todinha. Restaurante que a gente foi, hotel que a gente ficou, todos os lugares assim imperdíveis, o Summit, vários lugares aqui top, sabe? A gente vai mostrar tudo, com preço, com tudo. Mas nesse vídeo de hoje eu queria compartilhar com vocês uma coisa. Só pra compartilhar também um insight que eu tive aqui muito legal, sabe? Já fazia alguns anos que eu queria fazer uma festa de aniversário pra mim. Então, por exemplo, meu aniversário de 25, de 26, de 24, ficava eu e minha irmã tentando elaborar uma festa pra mim todo ano. E a gente nunca conseguia fazer porque o espaço era sempre pequenininho, que era a casa onde eu morava, era sempre apartamento, sempre pequenininho. Então eu nunca conseguia fazer uma comemoração do meu jeito, sabe? Uma festinha bonitinha. Aí eu falava, ah, Melissa, eu não vou fazer mais nada não, deixa pra lá. Então eu sempre queria fazer alguma coisa legal e falava, quer saber, não tenho espaço, não vou fazer nada. E quantas vezes a gente deixa de fazer alguma coisa, né, por conta das desculpas que a gente dá. E aí no ano passado, que foi o último ano antes de eu vir morar aqui nos Estados Unidos, eu resolvi fazer uma festa, sabe? Sem saber que eu viria ainda. Que eu sentia, eu falei, cara, eu tô sentindo que eu preciso fazer. E aí eu já tava morando num apartamento maior, então eu fiz uma festinha, chamei meus familiares lá pro salão de festas e fiz uma festinha do jeitinho que eu tinha sonhado, do jeitinho que eu e minha irmã sempre planejava e nunca conseguia fazer, sabe? Então nesse último ano, antes de passar esse aniversário aqui, eu consegui fazer uma festinha com um docinho. Eu posso aí colocar pra vocês a decoração da festa, como que foi. Foi muito especial essa festa pra mim. E eu queria compartilhar com vocês porque nos outros anos, quando eu fiz 24, 25, 26 anos, eu tentava fazer do meu jeito. E a festa nunca fluía. No meu aniversário de 27 anos, Deus permitiu que eu conseguisse fazer daqui do jeitinho que eu havia sonhado. Mas no meu aniversário de 28 anos, que é esse que eu estou aqui, que vocês estão vendo, não foi do jeito que eu planejei, não foi do jeito que ninguém planejou, foi do jeito que Deus planejou. Então, às vezes, a gente quer fazer do nosso jeito. E vai dar certo. Por exemplo, no ano passado fiz, eu fui muito feliz naquela festa. Mas do jeito de Deus é sempre melhor. E eu tô aqui, eu vim morar aqui em Orlando, né? Eu moro em Orlando, a gente veio pra cá só pra fazer essa viagem, pra conhecer Nova York no meu aniversário. Tô com meu maridão ali. Então, a gente veio nessa viagem pra comemorar meu aniversário aqui. E eu não imaginava isso. Na verdade, eu não imaginava nem que no meu próximo aniversário eu não estaria no Brasil. E Deus fez assim, tá fazendo tudo do jeitinho dele, sabe? E, gente, foi tão lindo aqui. Eu fiquei pensando assim, lógico, eu tô longe dos meus familiares nessa data, que é uma data que a gente sempre passa junto com a família, né? Então foi o meu primeiro aniversário longe de todo mundo, mas foi muito legal. Eles me ligaram, vou colocar um take aí pra vocês verem. Quando eles me ligaram, tava toda a família assim, eu falei, olha, se vocês me amassem mesmo, vocês iam estar com um bolo aí, cantando parabéns pra mim. Aí eles viraram a câmera assim, estavam com um bolo, ainda tava decorada ainda, cheio de coraçãozinho. Aí eles cantaram parabéns, foi muito legal. Assim, eu me senti muito amada. Foi a forma como Deus fez pra demonstrar carinho por mim, né? Vi carinho da parte de Deus com isso. Eu e o Nicolas, a gente comemorou ontem, foi um dia tão especial. Meu aniversário foi especificamente ontem. De manhã a gente foi na Estátua da Liberdade. Eu nunca imaginei nem conhecer a Estátua da Liberdade. Mas enfim, a gente foi lá de manhã. À tarde a gente viu o pôr do sol no The Summit. Vou mostrar pra vocês nesse vídeo que vai estar completo. E à noite a gente foi no restaurante que vocês recomendaram. E foi muito especial. Cantamos parabéns com o bolinho que teve lá de sobremesa no restaurante. Com essa mensagem eu queria que vocês entendessem que do jeito de Deus é sempre melhor. Às vezes a gente quer fazer as coisas do nosso jeito. E você pode sim se permitir sonhar. Sonhe com as coisas do seu jeito. Sonhe, planeje a sua festa, planeje o seu dia do seu jeito. Mas quando Deus te propor algo, aceite, porque a proposta de Deus é sempre mais interessante. Os pensamentos de Deus são sempre mais altos, os sonhos dele são sempre mais altos que os nossos. Então, tô aqui falando, tá com uma fumacinha saindo, né? Porque tá frio aqui. Mas eu queria trazer esse insight pra você, sabe? Se permita viver os sonhos de Deus. Porque quando ele te fizer um convite pra ir pra um novo lugar, ele vai sustentar e ele vai cuidar de tudo. E ontem aqui foi tão especial, tava só eu e meu marido, mas quão especial foi esse meu aniversário de 28 anos. E eu queria compartilhar isso com você diretamente aqui de Nova York, da Times Square, porque Deus, ele cuida dos nossos sonhos. E aí eu posso dizer que assim, que os meus sonhos não se realizaram, porque Deus não realiza sonhos. Deus não realizou os meus sonhos. Ele fez infinitamente mais do que eu sonhei. Eu nunca sonhei com isso. Eu nunca sonhei. Então, não queira que Deus realize todos os seus sonhos. Porque os seus sonhos são pequenos demais diante dele. Os nossos sonhos são muito pequenos diante daquele que planejou sonhos muito maiores. Nunca esqueça disso.
quando você tiver uma vontade sua frustrada. Nunca esqueça disso, quando tudo sair fora daquilo que você planejou. Porque o planejamento de Deus é muito maior. Quando seu sonho se frustrar e tudo estiver dando errado, acredite, tem alguém que já fez um plano melhor e maior para você antes. E é esse plano que eu tô vivendo aqui hoje, com muita felicidade, com muita alegria, queria compartilhar isso com vocês. Espero que esse vídeo seja útil para vocês. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal. Um vídeo bem curtinho para passar essa mensagem para vocês. Combinado? Um grande beijo e até a próxima. Sônia, a gente acabou de falar isso! Obrigada!